O palhaço Washington Barros Silva foi condenado a 14 anos e 6 meses de reclusão pela morte da esposa, Kaisa Elaine Lima de Souza, de 24 anos, em novembro de 2010. O julgamento foi presidido pelo juiz Luiz Henrique Moreira Rego e teve duração de quase 12 horas. Ao ouvir a sentença, o réu chorou e revelou que não mentiu em depoimento. O Washington Barros foi condenado por homicídio duplamente qualificado. Em 2012, o palhaço havia sido julgado e condenado a pena de dois anos e quatro meses, convertido em cestas básicas. À época, ele alegou não ter tido a intenção de matar a vítima. Apesar da sentença, a família da vítima demonstrou insatisfação e afirmou que esperava a pena máxima.